Amém, irmão? Ô, glória, né? Eu sou Severino de Aracaju, bispo aqui. Meu ministério é aqui mesmo em Aracaju, o Ministério da Macaxeira. Ô, glória, né? Esse é um mistério abençoado, um mistério santo. E nosso ministério, os nossos diáconos, nossos obreiros, nosso pastor, nós temos 70 pastores para cada nordestino, são 70 pastores. Amém, irmão? Ô, glória. Meus irmãos, vamos ajudar na obra, né? Na obra da caridade, da bondade. Vamos ajudar a casa do Senhor Severino, né? Amém, irmão? Porque comigo aqui, você sabe, né? Capeta aqui sai na oração, na reza forte, no jejum, ou sai no facão. E nós cortamos aqui até no facão. Caramunhão aqui, irmão, tem que passar longe, que nós metemos a faca no caramunhão, né? Amém? Ô, glória. Olha, meu irmão, nós aqui agora já fez uma fogueira, já fez uma fogueira santa, é uma santa fogueira. Foi feito lá no Arco do Pico das Armas, mas agora você vem de Aracaju, vai fazer 3 fogueiras, uma no Pico das Armas, outras no Pico do Barbado, outra do Tirol. Essas 3 fogueiras, os 3 picos do Nordeste, é uma para o Pai, outra para o Filho, outra para o Espírito Santo, viu? E não é fogueirinha de papel não, irmão. É fogueira mesmo, nós vamos fazer fogueira de chique-chique. Vamos fazer uma ruma grande de chique-chique e fazer uma fogueira lá e vamos queimar. Olha, você quer ser um vaso, né? Quer ser um vaso do Senhor? Tem vaso grande, vaso pequeno. Vocês é que escolhem. A decisão é de vocês, né? A obra do Ministério da Macaxeira tá mandando agora construir o templo do Salomão, lá para as bandas do Piauí, né? Mas aqui na cidade de Aracaju, nós vamos fazer o maior templo do mundo, né? E nós precisamos de contar com mais uma vez a ajuda de vocês, né? Os irmãos que ajudar, vai receber um tijolo, né? Esse aqui é um tijolo de 8 furos, que nós vamos mandar para todo o Brasil, né? Nós precisamos de uma oferta acima de R$1.000. Eu quero que os irmãos, e vai receber esse tijolo ungido. Aqui é um tijolo de 16 furos, é um santo tijolo ungido, que é o tijolo da sua casa própria. Amém, irmão? Ah, mas pastor Severino, nós não temos muito dinheiro, não pode mandar mais de 1.000. Se você for mandar até 1.000, aí você vai receber um mais pequeno no caso, que é um de 8 furos, mas que vai que é um tijolo também ungido e benzido, né? E assim você vai virar um vaso, né? Um vaso ungido, né? Um vasão, você vai virar um vaso. Aí vai contribuir com 1.000, levar esse tijolo. Esse aqui já tem 8 furos, mas é um tijolo ungido também, que é o tijolo da sua casa própria. E também, eu quero dizer aos irmãos, aí, essa campanha é a campanha da construção do templo de Aracaju, né? Eu tenho outra campanha aqui, irmão, é a campanha da Macaxeira. Nós precisamos de 100.000 cabra macho, com ajuda acima de R$1.000, e nós vamos mandar para todo o Brasil essa macaxeira ungida, a santa macaxeira, que muita gente gosta da macaxeira, né? O povo fala, caçoa, mas tem muita gente que gosta da macaxeira. E se vocês ajudar, com acima de 1.000, vai receber a macaxeira ungida. Ajuda na obra de Severino, que vai receber a macaxeira ungida. Ah, mas eu não posso mandar acima de 1.000, não faz mal. Olha, eu vou mandar 1.000. Ele vai receber uma mais pequena, mas a macaxeira é mais encorpada, né? Essa aqui vai onde as outras macaxeiras não vai. Essa é mais curta, mas é uma macaxeira encorpada, né, irmão? Também é ungida. Essa macaxeira aqui foi ungida com o azeite que foi feito por mão de uma ruma de mamurengo, viu? Amém, irmão? Ô, glória. Mas eu não posso. Então você vai mandar acima de 500 e vai ganhar essa macaxeirinha. Né? Essa macaxeira é um bênção, né? Muita gente aí gosta, né? Quem ajudar a obra do Senhor vai receber uma macaxeira dessa, né?
Então, tem a macaxeira com acima de 500, né? Acima de 1000. Vocês sabem qual é o melhor preço para vocês, né? Então ajuda na obra do Senhor, que a intenção dessa campanha aqui, que nós vai transformar o Nordeste, todo o sertão, todo o Nordeste vai virar um mar de macaxeira. Amém, irmão? E a macaxeira é que vai salvar esse país, e a macaxeira é que vai salvar o mundo. Amém? E eu quero chamar mais atenção, vocês sejam um vaso na mão de Deus, né? Amém, irmão? Oh, glória, né? Agora, irmão, nós falamos na fogueira santa, e já tem cabra sem vergonha, o tinhoso, filho de um carcará, gavião carrapateiro, da mulher do inferno, já veio falar mal de nós, já veio falar mal de mal. Mas é como diz, deitado. Cachorro ladra, a caravana passa, não é assim, irmão? Oh, glória, né? E as nossas igrejas, quanto mais fala mal de nós, nosso ministério cresce. Amém, irmão? A prova disso, nós vamos fazer a maior fogueira do mundo. Nós estamos fazendo uma campanha que vai arrancar a primeira campanha, primeira grande campanha, né? Que vai acontecer. A fogueira santa. Mas não é a fogueira santa lá que os cabras vão lá para Monte Muraí. Lá do Monte Muraí, aquilo já está cheio de cabra safada e eles fazem fogueirinha de papel. Com nós não. Nós vamos fazer uma fogueira santa no Monte Everest. E nós vamos fazer uma ruma de chique-chique, tão harta, que vai ser mais harta que a Serra da Bituruna, e que a sombra de chique-chique vai fazer sombra no Corcovado. Amém, irmão? E nós vamos chegar fogo nessa desgrama e vai ser no Monte Everest. Essa é a grande fogueira. Mas para participar dessa fogueira, vocês têm que dar tudo. Tudo. Se tiver cabrito, traz cabrito, galinha, pato, ovo, toda a farinha de mandioca que vocês tiverem, dá tudo. O leite dos seus meninos, tira o leite dos seus meninos, tá bem, traz. Tira a comida da boca dos seus filhos e traz tudo para a fogueira santa, dá tudo. Vocês têm que dar até arma para o diabo se for preciso. Mas essa fogueira do Monte Everest vai ser a mais grande. Que é essas fogueirinhas que eles fazem aí, lá para Israel. Israel só tem cabra safado mesmo. E o povo de lá, as fogueiras de lá, não pega fogo. Eles fazem uma fogueirinha de papel e aquilo não dá para queimar nem um tipo de nada, nem a barba do profeta. E a nossa não, irmão. A nossa, os cabras vão subir, né? São 70 mil cabras. Nós vamos enfileirar jegue, que vai atravessar o sertão todo de jegue para ir fora. O jegue vai subir, carregando chique-chique, e vamos fazer uma ruma de chique-chique no Monte Everest, e vai ser a maior fogueira santa que você já viu. E vocês, para participar dessa fogueira santa, isso não é um dízimo, não. Não é uma oferta, não. É sacrifício. Eles vão subir. Vai fazer eu quero tudo, mas tudo. Até a roupa do corpo. Amém, irmão? Comigo você sabe. Convigo lindo, caramunhão sai, capeta sai, demônio sai. Comigo sai na oração ou eu rapo o facão. Amém, irmão? Olha, irmão, nós vamos ter um convidado aqui muito especial, que vai orar, fazer uma oração muito poderosa para vocês. É o nosso querido, amado, bispo Severino a Cavalo. Severino a Cavalo é um bispo maravilhoso. Ele vai vir aqui também, fazer umas orações boas para nós. Depois também tem uns obreiros, né, que vai cantar. E que nós temos um rapaz aqui que canta um sininho, né? E depois desse irmão, desse pastor, o Severino a Cavalo, nós vamos ter também um outro, que este é maravilhoso. Vai vir lá da cidade grande, mas eu estou reservando até o nome dele, senão os outros vão ficar com ciúme. Não é o do helicóptero, não. Do helicóptero veio o pastor, aquele que anda no helicóptero, quando ele baixou aqui, a zoeira danada que fez o helicóptero dele, a ventoinha do helicóptero, fez uma ventania danada que espalhou minha farinha toda. Esse eu ainda não quero chamar aqui, não. Só depois que construir o Campo Grande, que nós vamos construir aqui em Aracaju, aí vamos colocar
uma laje tão grande que o helicóptero vai pisar em cima da laje. Amém, irmão? Ô, glória. Olha, meu irmão, nós vamos, Severino vai ali para fazer uma obrança. Bateu uma relia assim, uma vontade de fazer uma obra, porque a bispa fez para mim uma buchada de bode e parece que a bispa exagerou um bocadinho na gordura. Então tá dando um desarranjo aqui, nós vai ali e já vem. Amém, irmão? Ô, glória, louvado seja.